Maria, nem bala pega esses meninos mais. Eu nunca fiz um vídeo assim, noturno, esse é meu primeiro, beleza? Então se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve aqui no canal e comenta bem muito aí embaixo, mano, se já estão na parte 2, ainda mais louca do que essa, beleza? Tamo junto, é nóis!